e o primeiro dia conhecendo o Hospital das Clínicas da Unicamp. O hospital fica na cidade universitária da Unicamp, em Campinas. Eu vou ser o novo residente de clínica médica, um dos 36, tá? Eu vou ter esse prazer inanarrável aí. O hospital tem cerca de 65 mil metros quadrados construídos, cara. Por aqui circulam por dia cerca de 10 mil pessoas. E é referência para tudo que vocês imaginarem nessa região. Assim, é um centro tecnológico imenso e também de pesquisa e ensino. Tá? Eu tô em êxtase ainda. E é uma coisa realmente que era difícil de acreditar que eu conseguiria. E eu só fui acreditar quando eu realmente pisei lá e eu vi, cara, é isso tudo mesmo, tá? E é melhor do que eu imaginava. Cara, honestamente, é melhor do que eu achei que seria. Tipo assim, eu achei que era impossível. Mas é possível. Bizarramente bizarro pensar que eu sou residente da Unicamp, tá ligado? Caralho, até de falar é foda. Cara, no meu primeiro dia eu tinha um ambulatório de HIV, onde a gente vai só para atender pacientes que vivem com HIV. E tem várias coisas que acontecem lá. Pacientes com casos complicados, pacientes que tiveram um diagnóstico ali na Unicamp e vão no ambulatório, sabe? E a gente vai acompanhando esses pacientes e vendo se eles estão tomando remédio direitinho, se tem algum problema acontecendo e por aí vai. Esse aí é o Hospital Dia, que não é muito hospital, é como se fosse um prédio anexo ali do HC da Unicamp, né? Grande, tá? E é nele que a gente tem as nossas práticas de infecto. Cara, o ambulatório de HIV foi perfeito, tá? Tipo assim, eu aprendi muita coisa já sobre o tratamento de HIV. Só nesse primeiro dia, assim, eu atendi um caso que foi complexo. E aí, o preceptor foi perfeito, cara. Ele conversou, assim, tudo comigo que dá pra conversar no caso. Eu cheguei atrasado no primeiro dia, velho. Ah, eu não me orgulho disso, tá? Mas, assim, eu vou sofrer? Não vou, né? Não vou ficar sofrendo pra sempre, assim. Mas aconteceu limonada com esses limões. Eu achei que eu vou levar o maior esporro da minha vida. Não levei, foram super fofos comigo. Eu tava transtornado, visivelmente transtornado, tá ligado? E eles foram fofos, me deram até água. E assim, me explicaram tudo, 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 tudo. Aí eu aprendi a mexer no sistema lá. O professor me ensinou vários conceitos ali sobre HIV que eu não sabia, sabe? Conceitos um pouco mais complexos. E foi bem rico, assim, foi bem rico. Esse ambulatório da parte da manhã. Depois do ambulatório de manhã, a gente foi lá pro prédio lá da clínica médica no hospital. E não é no hospital, né? Ali perto. Mas aí eles foram explicando pra gente como que vai funcionar nossos plantões na R1. Basicamente vão ser alguma coisa ali perto de 30, 35 plantões no ano, tá? E aí normalmente a gente faz plantão na enfermaria e na UTI, tá? Então, além dos ambulatórios, eu também tenho plantões nesses locais. E, aliás, eu vou ser um dos primeiros a dar plantão, porque eu tenho um plantão domingo agora, já no, na UER, né? Que é a Unidade de Emergência Referenciada. Tô ansioso demais para ver como é que vai ser. E a gente também tem aulas, né? Teóricas e presenciais. E o Journal Club, né? Que é aí basicamente um residente apresentando alguma coisa. E, além disso, a gente tem muita discussão, atividade teórica, assim, de discussão e apresentação de casos nos rodízios, cara. Então, assim, a Unicamp é uma universidade que preza muito por esse ensino, sabe? De não só tocar serviço, mas ensinar realmente os residentes, baseados em evidência, né? Nem todos os estágios, né? Tudo tem defeito. E a gente também parece que tem cursos de habilidades frequentes, assim, sabe? Eu não sei como é que funciona, se tem cadáver, se não tem, mas esses tipos de equipamentos devem ser bem modernos, né? Basicamente a gente vai vendo isso aí, ó, som guiado por ultrassom, sequência rápida de intubação, traqueal, vídeo laringoscopia, caralho. É isso que eu queria, mano, na moral, é bom demais, sabe? É tecnologia, é tipo, cara, ter coisa pra aprender a usar, sabe? Sem passar aperto. E aí é basicamente como a gente é avaliado, né? Tipo, raciocínio clínico, atitude geral e relação com o paciente, né? Então, raciocínio clínico é o conhecimento ali mesmo, teórico, prático, né? A atitude geral é assim, você tá interessado, sabe, envolvido, engajado. E a relação com o paciente é realmente assim, o que eu falo que é a coisa mais difícil da medicina, que é praticar empatia, né? Então, assim, eu tô no caminho, tá ligado? À tarde, eu voltei pro ambulatório de infectologia geral no Hospital Dia. E esse
É um pouco diferente do HIV, né? Porque é geral, então assim, são doenças infecciosas diversas, mas pelo que eu entendi são todas graves, né? Um infectologista ali não vai pegar pra tratar uma tuberculose simples, sabe? Que nunca foi tratada antes. São doenças, assim, meio bizarras, sabe? São uma paracoccidioidomicose que tava comprimindo via biliar. A gente viu isso lá. Então é realmente uma aspergilose complicada por uma pneumonia, né? Então, enfim, são coisas meio fora do comum. Então foi isso, gente. Esse foi meu primeiro dia e foi muito legal. Eu gostei mais do ambulatório de HIV, né? Porque é algo mais palpável, assim, do que doenças infecciosas que são muito raras, né? Que você não vai ver em outro lugar que não seja um grande centro, assim, né? E isso normalmente é o infectologista que sempre vai abordar, né? Mas o HIV eu acho que é uma coisa básica para qualquer médico saber, entendeu? Pelo menos um básico ali, intermediário. Mas assim, tudo muito rico, entendeu? Os ambulatórios são bem legais, assim. E foi isso. E domingo agora tem meu primeiro plantão lá na UER, igual eu falei. Eu tô muito ansioso, cara. Muito, muito. Tô com um pouco de frio na barriga pra ver o que vai acontecer. E eu ainda não tirei meu CREMESP, né? Que é o CRM de São Paulo. Eu pedi a transferência lá de Minas. Tô esperando o processo aí. E eu preciso muito, porque eu preciso muito trabalhar, cara. Eu levei um grande prejuízo financeiro aí. Então... E a mudança foi bem cara, né? Então é isso. Se vocês gostaram desse vlog, curta, compartilhe, comenta. Faça tudo que vocês deveriam fazer e não fazem, tá? Pra apoiar. E eu vou continuar fazendo, né? Vamos ver aí se eu faço o vlog aí do meu primeiro plantão na Unicamp, beleza? E o conteúdo vai ficar legal demais, cara. Tamo junto, viu? Acompanhe.